Eliseu e os Sírios. Eliseu, os profetas disseram que Elias nos deixará em breve. O que você fará? Mestre! O que os profetas disseram a você em Jericó, Eliseu? Mestre, eles me disseram que logo o senhor será levado embora. Deus deseja que eu vá até o Rio Jordão, mas você deve ficar aqui. Juro pelo Deus vivo e por minha própria vida que jamais deixarei o senhor. Eliseu, o senhor em breve me levará embora. O que posso fazer por você antes disso? Por favor, que uma porção dobrada do seu poder esteja sobre mim. Esse pedido é bem difícil. Mas você receberá o que está me pedindo se me vir, quando eu estiver sendo levado. Se você não me vir, então não receberá. Onde está o Senhor, Deus de Elias? Eliseu está chegando. O poder de Elias está sobre Eliseu. Vai lá, senhor.
Veja isso, Giz. Um arremesso de 3 pontos. Ah. Opa, um pouco alto. Ei! É, Joy, por que você tá se escondendo aí? Escondida pra não ser vista por ninguém. Mais de 90% dos esconderijos são pra isso. Ok, e por que você não quer que ninguém te veja? Porque é muito embaraçoso. Olha isso. Festa de aniversário do ano passado. Eu te desafiei a fazer isso. Qual é o problema? Uma garota chamada Bárbara pegou esse vídeo e transformou o bolo em um monte de outra comida. Veja. Gente, não é engraçado. Não, não é tão engraçado. Ah, ontem à noite ela postou na internet pra todo mundo ver. Que nada, Joy. Quais são as chances disso aí viralizar? Meu scanner de dados indica que já são mais de 17 mil downloads. Ah, por quê? Ei, Joy, você está vendo se sobrou alguma comida dentro das caixas? Nhau, nhau, nhau. Até mais tarde, estrela do vídeo. Já chega! Vou acertar as contas com a Bárbara agora mesmo. Eu tenho um vídeo dela também. Treino das garotas dias atrás. Bárbara estava no topo da pirâmide. Estou postando esse aqui como líder de torcida cai no lixo. Pronto para postar o vídeo. Joy, tem certeza que deveria... Sim. Perdão. Superbook! Não, espere! Eu tenho que postar o vídeo da Bárbara! Estou levando vocês para conhecerem um homem que fez tudo o que Deus pediu enquanto mostrava misericórdia aos seus inimigos. Passe um InfoScan e descubra onde estamos, Giz. De acordo com meus geossensores, estamos no Rio Jordão e o ano é aproximadamente 848 a.C. Hã? Uau! O Clube dos Lenhadores do Rio Jordão está ocupado hoje. O que será que vão construir? Azaf, você está descansando? Eliseu, eu não sei o que dizer. Eu estava cortando esta árvore aqui quando a cabeça do machado voou para fora do cabo e caiu no rio. Ah, talvez eu possa encontrá-lo usando minha tecnologia de sonar. O que ele quis dizer é... Olá, eu sou o Chris, essa é a Joy e ele é o Gizmo. Eu sou o Eliseu. Eles estão ajudando a cortar madeira para construir uma nova casa. Mas parece que você não vai cortar mais nada com isso, meu amigo. Nós ouvimos você dizer Chris, que perdeu a cabeça. Eu escaneei o leito do rio nas proximidades. Não consegui encontrar a cabeça do machado. E o custo de um novo machado é muito alto pra mim. O que vou fazer, senhor? Ele era emprestado. Onde foi que ele caiu? O que ele tá fazendo? Oh, deve ser lance o toco e encontre um machado. Nunca vai funcionar. Não vi a cabeça do machado lá embaixo. Confie em mim e no meu sonar. Você o encontrou! Ele flutuou até o topo! Obrigado! Vou consertá-lo e devolvê-lo do jeito que peguei emprestado! Obrigado, mestre! Como ele fez isso?
foi um milagre. O machado flutuou no rio quando eu pensei que estava perdido para sempre. E você sabe que está em boa companhia, Azaf. Até mesmo o próprio rei de Israel tem sido ajudado pela dupla porção de poder que Elias concedeu sobre o meu mestre. O que Eliseu fez pelo rei? Nós todos sabemos que os sírios estão invadindo nossas terras, roubando nossos grãos e gado. Quando o rei de Israel, o rei Jorão, marchou contra eles, eles fizeram emboscadas para seu exército. Mas Eliseu avisou o rei a cada vez e ele evitou os ataques. É como se meu mestre soubesse tudo o que o rei sírio fala, mesmo em seu próprio quarto. Então é por isso que nossas emboscadas falharam. Diga ao rei o que você disse a mim. Meu senhor, eu descobri quem está dizendo aos israelitas todos os seus planos de batalha. Quem é ele? Nenhum de nós, ó rei. O profeta Eliseu é quem conta ao rei de Israel tudo o que o senhor fala, até mesmo dentro do seu próprio quarto. Descubram onde ele está. Ele e seus seguidores estão a caminho da cidade de Dotã. Mas o deus deles pode nos ver. Nosso exército nunca vai poder... Silêncio! Eu encontrarei este homem, Eliseu. E o prenderei, mesmo se eu tiver que matar todos os outros na cidade de Dotã para fazer isto. E você estará lá para ver. Estou presa! Joy, você ainda está obcecada com esse vídeo? Eu preciso fazer algo para torná-lo ainda mais embaraçoso. Talvez eu precise de uma música marcante. Tô subindo pro alto e vou voar. Tô sentindo que eu posso planar. Mas meu time ficou fraco, despenquei e caí pro lado. Talvez eu vá pegar um bicho por sentar aqui no lixo. Agora eu... O que foi? Você realmente vai colocar isso na internet quando voltarmos? Ei, ela fez isso comigo primeiro. Eu tenho o direito de me vingar. Parece que você tem uma inimiga. Sim. E o que ela fez comigo é imperdoável. Então eu estou devolvendo pra ela. Então é olho por olho. Exatamente. E ela merece tudo o que eu vou dar pra ela. Inimigos são impiedosos às vezes. Certo. Ataque! Hã? Eliseu, nós estamos sendo atacados! Ataque! Homens de Dotã, ouçam as minhas palavras. Mandem o profeta chamado Eliseu, ou vou destruir as muralhas e vou matá-lo eu mesmo. Mestre, o que nós vamos fazer? Não tema, pois aqueles que estão conosco são mais numerosos do que os que estão com eles. Senhor, abra os olhos dele. Preparem-se, homens! Não tenham piedade! Destruam todos! Oh, Senhor, faça com que eles fiquem cegos. Recuem, homens!
Fiquem firmes! A vitória será nossa! Quem está aí? Fale ou irei matá-lo! Este não é o caminho, tampouco a cidade. Sigam-me. E vou levar vocês ao homem que estão procurando. Fiquem juntos! Segurem-se no homem à sua frente! O que você quer apostar que Eliseu vai acertar as contas com eles agora? Joy, eu não tô certo disso. Bem, é o que eu faria. Os Sírios se atreveram a vir aqui? Veja! Eliseu está com eles. E ele cegou nossos inimigos. Por que paramos? Onde estamos? Eu disse que Eliseu acertaria as contas com eles. Senhor, deixe que eles vejam de novo. Matá-los! Mas claro que não. Nós matamos prisioneiros de guerra? Dê a eles comida e bebida. E mande-os para casa, para o seu mestre. Nosso gado e grãos, e agora você me manda dar nossa comida para eles? Eles são nossos inimigos. Viemos aqui para capturar Eliseu, porque ele ajudou os inimigos do nosso rei. Através do poder do seu Deus, ficamos cegos e impotentes.
Mas ele nos mostrou misericórdia e abriu nossos olhos. Sem perdão. Ele mostrou misericórdia. A partir deste dia, não mais invadiremos a terra de Israel. E segundo meu relógio atômico, nós só saímos por alguns minutos. Ótimo. Oi, eu sou a Joy. Veja, eu tenho um vídeo seu, Bárbara. Vamos, equipe! Então pressa! Isso não tem graça! Como você se sentiria se eu postasse isso pra todo mundo ver? Não! Vídeo apagado. Você não postou? Não. Eu não tenho que fazer algo ruim com você só porque você fez algo ruim comigo. Joy, eu sinto muito pelo que fiz com aquele vídeo seu. Eu não farei nada assim novamente. Tá bom. Obrigada. Vejo você por aí, então. Você acha que é pra valer, Joy? Que ela nunca mais vai postar outro vídeo como aquele? Eu não sei. Mas eu estou feliz por não ter postado o vídeo dela. Eu acho que eu aprendi minha lição. Os meus pés.